A incrível história do orçamento secreto que é público. O Estadão publicou com um tal orçamento secreto. O restante da mídia militante partiu para essa narrativa de que estava criado o mensalão de Bolsonaro. Só um pequeno detalhe: seria o segredo mais público do planeta. A turma tenta impor a narrativa de que é exatamente igual ao mensalão petista. O Mensalão estourou com imagens gravadas numa câmera escondida com um funcionário dos Correios recebendo grana por fora. E Roberto Jefferson, Bob Jeff, revelando ao mundo as tramóias lulistas, assumindo seus crimes por isso. O tal orçamento secreto foi descoberto lendo o diário oficial. Parece que alguma coisa mudou, né? O ministro Rogério Marinho repudiou as afirmações falsas da mídia e mostrou que se o critério for esse aí utilizado pela imprensa e oposição, então os parlamentares da oposição aderiram à base do governo. PT, PCdoB e PDT tiveram indicações contempladas, pois os recursos da RP9 são de indicação do parlamento. A reportagem teve acesso aos documentos de indicação dos parlamentares da oposição, mas os ignorou. Existem quatro tipos de emendas feitas no orçamento individual, bancada, comissão e relatoria. Qualquer um que chame de orçamento secreto os recursos da emenda de relatoria introduzida na ldo PLN 5-2019 está ou com ignorância ou com desonestidade. Desesperados por não encontrar nenhum escândalo de corrupção no governo Bolsonaro, a imprensa e a oposição fabricam escândalos imaginários para tentar equiparar o governo mais limpo e correto da Nova República com o governo, os governos petistas, os mais corruptos da nossa história, o jornalismo profissional, entre aspas, está comparando a emenda parlamentar de orçamento público com dinheiro de propina pago em caixas de sapato na calada da noite no escândalo que ficou conhecido como mensalão. O destino dos recursos federais para estados e municípios é o que realmente importa nessa história toda. O resto é só factóide da mídia e da oposição, hoje sinônimos, coisa de quem fala em orçamento secreto, publicado no Diário Oficial.